Não é o preço do carro. Pode abrir o vidro aqui um pouquinho? Não, não tá com ar-condicionado, né? Meu Deus, ele dá um soco pra trás? Calma, você não viu nada ainda. Nossa, anda muito! Nossa, tô impressionado! Cabeça bate aqui, mano, no encosto de banco. Que da hora! Mano, muito da hora! Só entrando num pra você ter a noção. Que diferença! É um carro de corrida mesmo. Muito legal! Fantástico! Aí você selecionou o modo Sport Plus, né? É. A gente vai fazer um laudo de conta. Tá. Aqui são os modos de condução que você tem? Isso. Maravilha. Seleciona tudo por aqui, ó. Seleciona aqui, né? Maravilha. Tem start-stop também, né? Tem, aí você desliga. É, você... Câmbio PDK? Sim. Agora eu entendo porque quando eu vejo eles passarem na avenida, ninguém passa devagar. Não tem como andar devagar. Não tem como andar devagar com um carro desse, é impossível. Bastante de carro. Fantástico. Bom, rapaziada, a única coisa que eu posso falar é que o carro é fantástico em todos os aspectos. Em todos os aspectos. Anda muito, arranca muito. O carro é incrível. Não tenho o que falar. Aí vai ter um lote compra. Eita! Eita! Nossa, mano! Meu Deus do céu! Caramba! Anda muito! Anda muito, muito, muito! A sensação, você vai totalmente pra trás do banco. Te cola no banco. É incrível, é incrível. Fantástico, fantástico. Fantástico!
Muito legal, muito legal. Que trânsito é esse, cara? É que tem um farol lá na frente? Não, não é pra ter isso aqui, não. Sábado? Isso aqui é pra ficar durante a semana, assim. É. Mas em qualquer lugar que você vai agora, vai, começa a ficar assim. A quantidade de carro tem bastante. É fantástico, fantástico. Bom, eu vou agradecer você, né? Muito obrigado. Agradeço aí pelo passeio, conhecer um pouco da Porsche, que é um carro fantástico. Se você não conhece um Porsche, procure conhecer, porque é muito bom, é muito legal. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo. É isso aí.